Boa noite. Boa noite. Vem afobada assim não. Que cara mais engraçado. Ah, tá melhor. Que isso, cara? Não contando com minha astúcia. Eu quero dizer pros meus irmãos e irmãs que eu comprei 2 bonecos do Dragon Ball. Bem duro, pra dar mais impacto. Ah, shit. What are you going to do? Pros meus irmãos e irmãs que eu comprei 2 bonecos do Dragon Ball. É, ué. Quero aproveitar a ocasião para lhes ensinar uma jogadinha muito boa. E ele bate. Mais impacto. Eu quero dizer pros meus irmãos e irmãs que eu comprei 2 bonecos do Dragon Ball. Bem socado. Tá lavando boca porque eu tô renderizando. Melhorando o vídeo, mas cara, é isso aí. Bora! Run. Já chegou o disco voador! Fui tapeado! Onde acertou? Fui tapeado!
Carai, borracha. Calma! Tá bom, mas não é o seguinte. Ele vai tomar mais distância porque ele quer que seja um gol daqueles que marcam época. Tinha que ser o Chaves de novo. Agora presta atenção que tiro de pegar eu vou dar. Parece grande. Olha a bomba! Que cara mais engraçado! Rebolando assim nem parece um homem. Que defesa! Não! Quero ver outra vez seus olhinhos de noite serena. Aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Vem a pomada assim, não. Vem a pomada assim, não. Pra cá não, mano. Então, grande futebolista, contra na pelada. É mesmo, é? Já chegou o disco voador! Já chegou o disco voador! Porra! Pinso, cara! Você não passa aqui, você não passa!
Eles estão deixando a gente sonhar. Lá vem o Marcos. É claro. Tudo errado essas perguntas. O que você tem de burro, você tem de burro! Não contamos com minha astúcia! Quero aproveitar a ocasião para lhes ensinar uma jogadinha muito boa. Gol! De Pelé! Como disse? Ele rebateu de cabeça quando não havia esperança e foi um lance que... Mas essa é muito fácil. Essa é até mais difícil. É ela. Legal e bonito. Manda logo, manda pra cá. Minha nossa, não sou moça. Droga, é um idiota. Aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Pra cá não, mano. Aqui você não passa, aqui você não passa. Sai daqui! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Carai, borracha! Ai, ai! Olha lá, ó. Veja aí as imagens, ó. Que você não passa! Ih, que posição o senhor jogava? Eu era médio. Médio o quê? Médio o quê? Médio o quê? Ele era medíocre! A regra é clara. Olha lá, ó. Veja aí as imagens, ó. Eita porra!
Nada a ver. Todos meus movimentos são friamente calculados. Só me dá aqui. Eu quero dizer pros meus irmãos e irmãs que eu comprei 2 bonecos do Dragon Ball. Melhor do que nada. Errou feio, errou feio, errou rude. Não passa isso pra mim, moleque! Eu tenho cobridinho. Agora pega o pão, que tiro de pegar eu vou dar, hein? Morre, porra! Bem socado. Esse é o tal do mula. Todos meus movimentos são friamente calculados. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo! Teria sido melhor eu ver o filme do Pelé. Até um outro dia. Olha lá, ó, veja aí as imagens, ó. We'll be right back.